Il problema più grande è primordial che in noi è il di Montserrat. Che è corretto con il fuoco vicendario in noi, di casa di Pueblo, come si dice qui. Il problema più grande che stiamo incontrando è il Hopi Sushi. Stiamo incontrando Hopi Sushi, Paña, Turco, stava a tirare il Denang. Nel caso qui, Paña, non è corta, è un rio Lering. Paña, non è corta il Denang, ma non è la pompa di acqua e la station. È corretto. Super agua mandele na otro pasine que puede llegar na planta pero pom nota diseña pa manda paña seita é un problema de más grande que nós está encontrando de dana nós está bezig nós está aumenta so nós sai é problema aqui que está combinando bastante tempo acaba nós está aumenta a capacidade também pa gente pa nós mesmo um colega na tira vista de banana pa wakon eta bai regularmente assim mantenção quase três dias para semana nós também tiram vista assim ele até de vez que weekend nós passa uma hora tem dia para controlar se tu gosta bem bom para trobe e pai está dentro na todo momento então nós não podemos queda e na 24/7 para 6 lo que nós também está assim está suplicar maneira e vario e vecindário para please não tira nada com nota horta Espanha não está permitido em um rio ler em pom não pode fazer o que sabe a nós não passa hopi. Nós temos a comunidade também, o ajudo para que saque. A panha está dentro de forma, porta a panha de uma mopa, algo chiquito, los, que depois acumula. Foi o sistema, tem para o manhole também, através nós não sabemos exatamente se de verdade não está tirando, mas se nós estamos encontrando a panha do sistema, sim. Nós temos prova, nós temos potreta, nós estamos sacando a panha também para mostrar com a panha está tirando. Correctamente. Sei cosa sei non no per evitare e tabai che da pega a non sa aumentare capacità che va per tiro bisa contro la e hasi limpi mantenson, però è trove è son di banda di Spagna mi sto. Solution temporale ora che tapa cu e bari na e bisindario non mi stende cuenta cu otro. Asina cu tira sushi di sistema di riolere in Spagna eccetera e ta blocchi e pom gamal. Che passa ora come se backup e backup by full nodding e bari una causa e copper tabe massa bauta mi da 30 di un cura di cas causando un'area un holo desagradable per i vicini e banda. So amita bisa pa tene cuenta pa otro bo soturta pi bando bana di otro tene cuenta compasion pa otro tambe no tira sushi de na sobre etendlek etapa molester pa e barrio.